Cara, eu fico muito emocionado de vir aqui toda vez que eu venho ao Fundão, tá? Que aqui tá toda a minha formação. Desde da graduação, a pós-graduação, do mestrado, doutorado. Então, toda vez que eu venho aqui, eu sinto assim uma emoção muito grande e fico satisfeito demais pelo convite de estar aqui apresentando o trabalho, tá? E acabei de ver a palestra do professor Carlos Calil e me trouxe uma lembrança, tá? Quando ele fala que fez o concurso em 72. Eu acho que estava lá junto com ele no mesmo dia que eu também fiz concurso e passei aqui para a UFRJ e comecei em 73. Então eu me lembro muito bem, que eu fiquei me lembrando ali sentado, que eu estava de bermuda, chinelo de dedo e o cabelo até aqui. Aí eu fiquei, pô, é mais uma emoção, uma lembrança, e eu acho que nós fizemos o concurso no mesmo dia. Aí eu ia até perguntar a ele se ele ficou na parte do sol ou na parte da sombra, ainda tinha esse problema também. Mas é uma alegria muito grande de estar aqui, tá? Quando eu fui convidado, eu gostaria de falar alguma coisa sobre a história da cromatografia, da história da cromatografia líquida, que era até uma homenagem ao meu querido orientador e amigo, o Dr. Ângelo, que não está aqui com a gente agora, mas seria uma maneira de convidar. Eu ainda vou escrever o trabalho e mandar para ele para dar uma lida que eu achei. Então, para não perder muito tempo, né, eu vou começar falando um pouco da nossa Embrapa, tá? A Embrapa é um centro de pesquisa, tá, que está envolvida com todo tipo de pesquisa no Brasil todo. Então, tá. Nós fomos fundados em 1973, tá? Somos hoje em dia, tá, 9.506 empregados, com 2.355 pesquisadores, sendo 2.061 doutores, tá? E ela vem valorizando cada vez mais, tá? Hoje em dia eu tenho uma equipe e todos eles estão fazendo doutorados, tá? Bom, nós somos 47 centros de pesquisa e serviço, tá? Tem uma cooperação internacional na América, na Europa, na Ásia, na África, e um orçamento anual de 1 bilhão. Eu acho que esse 1 bilhão já não é mais, que há pouco tempo houve um corte, infelizmente, saiu no jornal aí, um corte imenso, infelizmente, para a gente da pesquisa, tá? E nós estamos distribuídos no Brasil todo, tá? Todos os pontinhos aqui estão em Embrapa. E nós ficamos aqui, tá, na Embrapa Agro de Alimentos, em Baratiba. Como a nossa colega aqui falou, nossa amiga, nós agora estamos mais fácil de ir para lá. Parece que você mora para lá, né? Tem um tour, antigamente era bastante sacrificado ir para lá, passar pela Grota Funda era ruim, mas hoje em dia é rápido, é até para o BRT, dá para ir tranquilo. Então nós estamos aqui, e aí, reiterando o que ela falou, todos estão convidados. Quiserem comparecer, quiserem visitar, quiserem fazer estágio ou quiserem fazer algum trabalho com a gente, está aberto. Nós estamos recebendo alunos de pós-graduação, de estágio, tá? Então está sempre aberto lá. E nós temos também laboratórios virtuais, tá? Nos Estados Unidos, tá? Panamá, Venezuela, Inglaterra, tá? Tá em Mali, Gana, Senegal, na África, Moçambique e na Coreia do Sul. Então são laboratórios que vão pesquisadores, ficam lá de tempos em tempos, ficam 2 anos e voltam, para ver o que está se fazendo lá fora e trazer para aqui para dentro, ou levando a centros menos envolvidos que nós temos aqui lá para fora. É o caso de Moçambique e Gana, que a gente está dando um suporte na agricultura. Tá? Essa é uma função da Embrapa, tá? O nosso centro é em Guaratiba, tá? Você tem aqui essas plantas pilotos, tá? Aqui é o núcleo de laboratório e aqui fica a biblioteca, a parte administrativa. Aqui tem um restaurante, tá? Esse é o nosso campus, que eu espero contar com a visita de vocês algum dia. Bom, a Embrapa ela está dividida em 5 plantas, tá?
que tem processamento de secagem, liofilização, laboratório de apoio. Todas as plantas têm um laboratório de apoio. Planta piloto de operação unitária, também laboratório de apoio. Coprodutos em reforma, está sendo feita aqui uma grande reforma. Extrusão é uma grande área que nós temos lá também, tá? Laboratório de apoio, padaria e leguminosa. Fisiologia pós-colheita, também está muito grande essa coisa. Micologia e diagnóstico molecular. Tá? E nas asas, tá? São os laboratórios. Cromatografia líquida, nessa asa aqui tem cromatografia líquida, fisicoquímica, que engloba minerais e bioquímica. E nós estamos aqui na cromatografia líquida, somos responsáveis pelo laboratório. Tá? Na asa 2 tem o resíduo e contaminante, tem um laboratório também que foi montado. Na época, praticamente, o projeto foi eu que fiz com alguns outros pesquisadores, montamos esse laboratório, laboratório muito moderno. Tá? Tem uma parte de microbiologia também é bem, bem eficiente. Tá? Tem a asa 3, tá? Óleos graxos, óleos essenciais. Tá? Cromatografia gasosa, tá? Com o Dr. Biso, também é bastante atuante na área, tá? E cereais. Esses cereais aqui, tá? É que está aqui também fazendo parte da planta piloto, tá? Então ele faz a parte no laboratório e uma parte aqui na planta piloto. Tem uma análise sensorial e instrumental, também é uma área fortíssima, está um belo laboratório, tá, com cabines para provadores. Tá? Quem quiser ir lá também fazer algum teste, também é muito, muito interessante. Tá? A gente, além de pesquisadores, somos cobaias também da sensorial. Tá? E tem o processo fermentativo. O meu grupo, do meu laboratório, tá? Sou eu, tá? Tem a Renata, que é uma pesquisadora, também. E tem alguns técnicos, o Manuela, Cid, Luzimar e Giane. Giane faz pós-graduação aqui agora no Instituto de Química, tá? E Manuela também faz pós-graduação, faz doutorado aqui no Instituto de Química, na Escola de Química. O Cid faz doutorado comigo lá na Rural, tá? E a Luzimar entrou agora há pouco tempo, está tentando se candidatar a mestrado. E nós trabalhamos com alunos de graduação e ensino médio, tá? Atualmente, isso aqui já está atualizado, desatualizado, nós temos 5 alunos de pós-graduação, tá? 5 doutorados e 1 mestrado, tá? Um deles, inclusive, é aqui do Estudo de Química com a orientação minha, com a orientação do Dr. Ângelo. Ah, e o resto é da Rural. Bom, o nosso laboratório, nós temos 2 sistemas modulares, 2 sistemas compactos, um Alliance, e o mais novo é o PLC, espectro de massa, um TOF, tá? Que a gente vai ver como a gente está trabalhando com ele aí. Bom, como a professora falou, eu tento simplificar ao máximo, fazer as coisas andarem, tá? E a gente tem uma dificuldade muito grande em comprar instrumento, em comprar padrão, então a gente tenta fazer isso. E a gente foi buscar na história, tá, da cromatografia, muita coisa que nos incentivou a fazer o que a gente faz hoje. Tá? Então, quer dizer, a história da cromatografia, tá, tem um marco para a gente com Tissué, em 1900, mas ela vem de muito, muito tempo atrás. Né? Então, tá, em 77 pós-Cristo, tá, um historiador romano, Plínio, tá, ele descreve um método que verifica a autenticidade de pigmentos. É um verde-gris. Verde-gris era um inseticida que era muito usado. E naquela época, tá, já tinha os espertos que falsificavam colocando pó de mármore verde. Tá? Bom, então, quer dizer, desde aquela época a gente já tem o mesmo problema. Hoje eu tenho o mesmo problema para identificar a fraude, tá? Que nós vamos ver aí. Tá? Mas desde aquela época já tinha-se esse problema. E o cara resolveu praticamente cromatografia. Não era ainda chamado cromatografia. O que, que ele fazia? Não tinha nem papel, ainda era o papiro. Então ele colocava a solução no papiro e ela fazia aquele halo
quer dizer, o mármore não ia acontecer, então ele conseguia ver se tinha fraude ou não. Então foi aí para o primeiro relato que a gente encontrou de cromatografia. Né? Então, quer dizer, essa história está muito mais completa num seminário que eu tenho, mas aí eu vou passar mais rápido, senão não chega onde... E aí está, Bezerril está, descreve o fenômeno de desmineralização de água salgada por filtração. Então daí começou a surgir uma porção de eventos ligados à cromatografia. Em 1884, tá, o Christian descobre o ozônio. Tá? E para ele saber que aquilo era ozônio, ele faz em tiras de papel, tá, embebida com iodeto de potássio e iodo. Cara, é o que a gente fez aqui nas práticas aqui hoje em dia. Tá? Então ele consegue... Quando ele faz uma quantidade grande, você tem cheiro. Mas quando você não tem quantidade pequena, que não tem cheiro, ele consegue detectar que a formação do ozônio pela decomposição do iodeto de potássio e iodo livre, e aí ele reage com amido, e aí você dá a cor azul. O italiano Carlo, tá, reproduz o experimento, entendeu? Tá? Faz uma filtração salina, tá, em tubo de 8, contendo areia, aí ele já está fazendo uma coluna cromatográfica aberta, tá, para fazer também uma... para purificação de água também. E ele relata também o fenômeno que ocorre em gotas de chocolate tinta que caem sobre a roupa ou papel, formando um ponto central escuro que faz aquele halo também. Então são pessoas que vão relatando. Tá? Eu tenho isso com mais detalhes, tá? Que aí vocês vão ver o quanto é interessante. Tá? Então nós conseguimos até as fotos de cada um deles. Esse foi fantástico, cara. Esse cara aqui, cara, ele dedicou a vida dele toda a fazer cromatografia, tá? E ele publica livros, cara. Os livros dele são espetaculares. Nós conseguimos trazer esse livro. Tá? Ele ficou fascinado com a capacidade do papel, tá, em separar as tintas que ele trabalhava. Então chegou uma época da vida dele que ele abandonou tudo que ele fazia, ele ficou 2 anos passeando pela Europa, passeando, procurando pigmento e tentando separar para fazer na química têxtil. Né? E aí ele publica um livro com todos os pigmentos. Tá? Então o livro dele nada mais é, são pedaços de papéis de filtro com os pigmentos que ele estudou. Tá? Então ele tem uma porção deles. E aí, tá? Alguns que a gente relata, tá? Ele vai e começa a publicar e começa a estudar, tá? Para fazer na química têxtil. Era um cara que era muito rico, financiou ele e ele passou, largou tudo que ele fazia. Ele se formou em medicina, mas nunca fez nada em medicina e ficou na química aí. E aí deu um avanço muito grande nessa parte aí, tá? E praticamente ninguém fala nele. Tá? Ninguém conhece, a gente que recuperou esse trabalho dele, que eu achei fantástico. Tá? E aí, olha a preocupação dele naquela época. Tá? Ele se preocupa em mostrar que os seus experimentos são reprodutivos. Então no livro dele tem sempre duas figuras para mostrar que são iguais. Ele não foi. Ele pega e faz duas vezes, pelo menos duas vezes ele tem certeza que tá se fazendo. Então eu acho fantástico, cara. E aí vem, em 1901, aí já está chegando na época aí de Tissué, tá? Mas aí tem, né, tem esses dois autores, tá? Que publica um livro com resultados da técnica que chamou Análise Capilar. Aí já estão começando a falar da técnica, falar da teoria, alguma coisa de cromatografia, falando em capilaridade. Né? Então você tiras de papel, tá? É como se hoje em dia fosse fazer uma cromatografia em papel ascendente.
E aí vem o nosso conhecido Tissuê, tá? Que estudou a fotossíntese. E aí, tá, é que a gente chama, está muito ligado até hoje com o que eu faço, né? Na análise de pigmentos. Né? Quando eu vejo isso aí, esse trabalho de Tissuê, eu digo, cara, ele fez em 1900, 100 anos depois, a gente, lógico que tem técnicas mais atuais, aparelhos mais sofisticados, mas fica caro. Então a gente tenta fazer com o que a gente tem no laboratório e está conseguindo um resultado muito bom. Então, o que o Tissuê fez trabalhando com pigmento, tá? Ele pegou o material vegetal, tá? Eu coloquei aqui um alface, porque é um dos matérias que a gente, uma matriz que a gente usa para fazer padrão, tá? Faz uma maceração com solvente, tá? E o extrato vegetal, tá? Faz o extrato vegetal. E aí, tá? Ele pega inulina em pó, aí eu fico pensando, de onde que ele conseguiu essa inulina? Tá? Provavelmente, inulina é um polissacarídeo, e ele vem do brócolis. Provavelmente, estudando brócolis, por algum motivo, ele precipitou e conseguiu inulina naquela época. Tá? Hoje em dia é muito comum inulina, mas naquela época eu fiquei dando em cozinha. E aí começou a fazer a cromatografia. Né? E hoje em dia, tá? É isso mesmo que eu faço no laboratório para ter padrão. Ela tem uma aluna que mandou lá que ela queria beta-caroteno, tá? E é o que a gente faz lá no laboratório. Tá? Simples, tá? Coluna de vidro, e a gente consegue fazer padrões. Tá? Por quê? Porque a grande dificuldade que nós temos no Brasil, tá, para fazer análise quantitativa, tá, é padrão. E se você trabalha com substâncias que têm uma fácil degradação, como carotenoide, você comprar um padrão, mesmo que você tenha dinheiro, é uma dificuldade. Que o tempo que ele vai demorar para chegar aqui, quando chegar aqui, ele já não tem aquela qualidade, já degradou. Então, quer dizer, você tem que fazer, nós optamos para fazer o padrão no nosso laboratório. E aí vem foi o que nos deu a inspiração. E aí tem um relato interessante, tem um alemão que estudava também clorofila e ele fazia cristalização, tá? E aí, cara, e ele tinha lá, fez dizer que aquilo estava puro. E aí fazia o ultravioleta e dava lá o sinal, o lambda massa e o epsilon, tá? E aí, mais tarde, um seguidor de Tissuê separou a clorofila, tá? E começou a fazer a análise de ultravioleta. E nunca chegava ao mesmo valor dele. E achava que ele que estava errado. Tá? Então, mas o dele estava muito mais puro, porque ele fazia cromatografia. Tá? E o valor dele era sempre diferente. Até que ele descobriu que o do cara não era uma substância pura. Era uma mistura. Por isso que o valor estava errado. E aí o dele estava certo, que era purificação. A purificação dele era muito melhor. Isso levava um resultado muito mais confiável. Vocês vão ver mais tarde aí que a gente vai apresentar a ressonância magnética nuclear e espectro de massa, que os resultados são muito mais confiáveis quando você tem uma pureza na sua amostra. Tá? E aí surgiu, tá? Como nós todos sabemos, todo mundo já deve ter ouvido falar disso aí, cromatografia, tá? Croma-cor, grafia escrever, cromatografia escrita a cor. Então, isso aqui é o aparato que Tissuê usava, tá? Quem não já fez isso no laboratório, tá? Hoje em dia, para purificar uma reação química ou extrair alguma coisa, tá? Nós todos já vimos isso aqui, tá? E veio não. E aí vem a coisa mais interessante, que eu não sei quem foi lá no laboratório, o Sidney, que gosta de mexer no computador, e vocês mas nós somos afiados na internet, né? E aí vem
Tisuei é russo, né? E se escreve, eu não sei falar como é que se escreve, mas se você botar no Google, você vai ver o som que ele te diz lá. E aí você usando o Google, tá? No tradutor, né? Você vai. O que quer dizer tisuê? Tisuê quer dizer cor. Tá? Aí vem, cromatografia pode ser tradução da frase escrita de tisuê. Tá? Então quem quiser pesquisar aí e me dar uma informação, estou aceitando. Então é mais uma versão da palavra de cromatografia. Eu achei interessante essa versão. E aí vem na frente, você tem aí uma opção de outros. Esse aqui, Palmer também, utilizando cromatografia tisuê. Esse cara também faz um trabalho espetacular. Hoje em dia, quando a gente vê, eu vejo banca de tese, pensa, referência muito antiga. Quem já ouviu falar isso? Atualiza mais. Mas algumas referências antigas são muito boas, cara. São aquelas que você, pô, aprende muito. E uma dessas casas é isso. Esse cara aí, ele estudou nos Estados Unidos, ele tinha uma dificuldade com manteiga. Numa certa época do ano, a manteiga era mais amarela, na outra época ela era mais clarinha. Então, por que acontece isso? Tá? Então, aí ele começou a estudar e verificou que os animais, as vacas, né? Tá? Quando no verão, ela se alimentava do capim direto. Então, tinha muito carotenoide. E no inverno, ele se alimentava da parte daquele fermo que ele fazia, que já estava degradado o carotenoide, então não tinha carotenoide. Então o leite, no inverno, tinha uma manteiga mais clara, e no verão, tá? E ele fez isso por seguindo a cromatografia, né? E aí vem a Marte, tá? E seu companheiro, tá? Falando que a fase móvel não necessariamente precisa ser um líquido, e aí vem o desenvolvimento da cromatografia gasosa, tá? Mas o nosso objetivo na cromatografia líquida é com Moore e Stein, tá? Que é a ilustração estrutural de enzima. Esses caras foram assim, fantásticos, foi eles que criaram o cromatógrafo líquido, tá? E o trabalho dele, quem puder ler, tá? Você vai ver, é espetacular, cara, tá? É muito legal o trabalho dele, tá? E eles ganharam o prêmio Nobel em 72, tá? Desenvolvendo a análise de aminoácidos, parte instrumental da cromatografia, tá? O trabalho dele foi na oscilação estrutural de enzima, tá? Então, com esse trabalho, eles ganharam o prêmio Nobel. E aí, eles fazem o primeiro cromatógrafo líquido, tá? Com todos o material encontrado no comércio. Isso que eu falei, eles pegaram tudo que tinha no comércio e começaram a fazer, tá? Então, quer dizer, E você dentro da história, para ele fazer uma análise de aminoácidos, ele hidrolisava a enzima ou a proteína e levavam 7 dias para fazer uma análise. 7 dias. Depois eles conseguiram um feito muito bom. Fizeram em 5 dias. Tá? Então a história é fantástica você lendo isso. Tá? Então quer dizer, tudo isso aqui, cara, eles usaram 3 bombas para bombear o solvente. Eles usaram uma bomba aqui para colocar anidrina junto quando sai da coluna, ele fazer a reação para você ter, para você conseguir no fotômetro você ver com 3 filtros diferentes, para você ver as cores e ler, para você conseguir fazer o cromatograma. Tá? E aí, isolando isso também. Eles isolavam isso um a um, tá? Para ver, interpretar a estrutura e fazer a sequência da enzima. Então, quer dizer, é um trabalho fantástico, cara. Aí são eles dois e o aparelho deles aí. E aí, tá? É aí, inspirado nessa história, que a gente começa a trabalhar no nosso laboratório, tá? Fazendo isolamento de padrões. Mais uma vez repetindo, que a Cláudia falou aqui, é usar a simplicidade, usar os conhecimentos. Que muitas vezes, no laboratório, a gente esquece que é químico, a gente esquece do quanto aprendeu nos laboratórios, que a gente pode aplicar lá. Então, a gente fica meio esquecido. Então, quem faz os padrões que vende para a gente, são químicos igual a nós, cara. Então, quer dizer, a gente tem plenas condições de fazer. É tentar ser ousado e fazer o isolamento dos padrões. Você vai ter um padrão com muito mais qualidade. Vamos ver? Então, são 3 maneiras que nós usamos lá
para fazer padrões. Tá? Uma das maneiras a gente consegue os padrões com maior quantidade. Tá? É usando, aí que eu vá, tissuê, tá? Praticamente ele fez isso. Lógico, a nossa fase móvel e a nossa fase estacionária não são as mesmas, tá? Mas o processo é o mesmo. Tá? Então a coluna aberta e aqui a gente separa alfa-caroteno, beta-caroteno e luteína. Tá? Então, coluna aberta, vantagem, grande quantidade de substância isolada. Desvantagem, consumo elevado de solvente, tempo, experiência requerida. Então, você tem que ter uma experiência para você aplicar a amostra, para não fazer essa distorção aqui, fazer retinho como estava lá, é para você ter uma qualidade melhor no seu produto. Tá? Mas você faz isso aqui. Isso aqui é uma coisa fácil, barata, tá? E condições de todo mundo fazer. Tá? Se você for comprar esse material, quando ele chegar aqui, provavelmente você não vai ter mais beta-caroteno, alfa-caroteno. Vai ter um degradado de alfa-caroteno e beta-caroteno. E aí a tua análise vai por água abaixo. Principalmente análise quantitativa. Uma outra vantagem, que aí a gente começou a ver, o quanto a gente precisava de padrão. A gente não precisa de tantos padrões assim para fazer uma curva analítica, para fazer uma análise quantitativa. E aí a gente começou a recolher padrões da saída do detetor. Né? Aqui é fácil da cor, mas conforme o pico vai saindo, você vai recolhendo. Parou de sair o pico, você para de recolher. E vai para o lixo, continua no lixo talvez. E aí nós conseguimos uma pureza de 99%. Então, nós conseguimos padrões de melhor qualidade que a gente estava comprando. Né? E aí a nossa equipe começou a trabalhar nisso, não só para a carotenoide, mas para as outras matrizes que a gente vai ver. Então, isolamento da matriz própria e estudo, e desvantagem é pequena quantidade de substância isolada. Mas para mim não chega a ser uma desvantagem, apesar de ser pequena, mas era suficiente para você fazer uma curva analítica e fazer a sua análise. Tá? Lógico, se você quiser, você consegue fazer padrão para vender? Não. Tá? E vou ter que comprar um aparelho preparativo para fazer como se faz lá fora, tá? Ou um outro aparelho de extração rápida e contínua para você fazer padrões de quantidade. Mas para fazer para o laboratório e para fazer análise, você faz tranquilamente. E aí uma outra ideia nossa foi usar essa válvula aí, porque nós não tínhamos um coletor de frações, mas nós tínhamos uma válvula Helldyne com 6 saídas. Tá? O que é essa válvula Helldyne? Você tem o cromatógrafo, a coluna, passa no detetor, do detetor ela vai por descarte, ela vai embora. Mas com essa válvula você pode mudar esse descarte e recolher até 5 tubos. Tá? Toda vez que está saindo um pico, você programa para a válvula mudar e jogar a saída para um dos tubinhos. Então, com isso, você tem um amostrador, você recolhe automaticamente. Você pode preparar, programar, vai deixar ela rodando e no dia seguinte você tem a sua amostra purificada lá, até 5 substâncias. Então, aí a gente começou a usar esse tipo. Não. Então, vamos ver o que a gente fez em padrões. Preparo de padrões com cromatografia alfa e beta-caroteno. A coluna preparada foi obtida em média 250 microgramas de carotenoide com 92 a 98%, dependendo da mão do estagiário, dependendo da mão do técnico, tá? Chegou a 98%, tá? E 40 miligramas de beta-caroteno. Tem uma aluna da Cláudia que foi lá fazer, né? Ela conseguiu uma quantidade muito grande. O único problema que ela teve foi uma isomerização do beta-caroteno. Mas isso a gente já está corrigindo, que eu acho que já descobriu o que foi. Né? Então, quer dizer, mas ela conseguiu uma excelente quantidade de beta-caroteno, só beta-caroteno. Né? E aí tem o nosso cromatograma, para vocês verem, tá? A qualidade
da, não só da cromatografia, mas da qualidade do padrão que a gente está produzindo no nosso laboratório. Tá? Então, hoje em dia, a gente extrai rapidamente, meia hora você extrai, tá? Por exemplo, uma cenoura, que não é tão cara assim, todo mundo pode pegar em casa, e eu sempre falo, traz a cenoura. E aí você tem um padrão de alfa, beta, caroteno, numa qualidade disso aqui. Isso aqui é 99%, cara. Então, quer dizer, você está fazendo o seu padrão dentro do seu laboratório, numa simplicidade danada, tá? E não está dependendo de ninguém, está dependendo de alfândega, não está dependendo da Polícia Federal para liberar o seu produto, tá? E aí a gente começou a fazer uma opção de matriz. Aí vem matriz utilizada, espinafre, tá? Espinafre, aí eu penso, aí volto lá pro Tissuet, tá? Tissuet fazia, usava para fazer, como é que é a parte verde das plantas? E a gente tá fazendo a parte amarela, de carotenoide, tá? Então, quer dizer, se você for lembrar daquela animação que eu passei ali, então é praticamente isso. O espinafre vai fazer as clorofila e depois os carotenoides. Vai para os carotenoides e depois a clorofila, separando A e B, clorofila. Tá? Pimentão amarelo, a gente vai ver. Então, com isso, a gente obteve 100 mg de valaxantina, tá? 450 microgramas de luteína, tá? Pimentão amarelo, com apenas uma coluna, obteve 630 microgramas de valaxantina, 96%. Né? E aí tem, tá, os cromatogramas. Cromatograma, tá, total e a separação desse aqui e desse pico aqui nessa pureza. Né? Sempre acompanhado com o espectro de ultravioleta. Luteína, viraxantina, pimentão amarelo, mais uma vez. Tá? Aqui é a pureza dele. Né? Padrão preparado com cromatografia beta-cristantina e licopeno, tá? Então, nós usamos a matriz, foram mamão e caqui, tá? Coluna preparativa, tá? 300 microgramas de beta-cristantina, 90% a 92%, e 350 microgramas de licopeno, de 97% a 97,8%, tá? Então, aqui você tem o extrato bruto, tá? Do caqui. Tá? E aqui, a beta-cristantina tem uma qualidade bem pequenininha, porque ela está aqui conjugada com ácido graxo. A gente faz uma hidrólise, aí ela aparece aqui bem maior, tá? E o licopeno está aqui. Então, purificando, você tem aqui, ó, dois produtos, dois padrões, você pode. A grande vantagem também é que você tem os padrões, não só padrões, e sabe qual é a quantidade que tem. Então, o teu erro na hora de quantificar é muito menor. Porque quando você compra um padrão, geralmente você compra uma quantidade pequena. E às vezes você não tem nem condições de analisar que aquele padrão tem naquela concentração que o fabricante está te dizendo, pela quantidade pequena. Aí não. Eu posso trabalhar com uma quantidade de 90%, mas eu sei que tem 90% daquele padrão. Então é só fazer cálculo, é matemática. Então, quer dizer, a minha análise fica correta, tá? Não tem um erro de padrão. Bom. Licopeno, tá? A grande fonte, todo mundo sabe, se for perguntar, é tomate, melancia e goiaba vermelha. Então, isso são as fontes de licopeno. E aí, já que a gente estava fazendo esse trabalho, a gente começou, como ela falou, apaixonado pela fitoquímica, a gente começou a procurar fontes alternativas que tivessem esses padrões, tá? Mais fácil de isolar. E aí, a gente, na literatura, esbarramos com melão de São Caetano. Esse é o melão de São Caetano. Se vocês observarem, isso é mato. Alguém já deve ter conhecido, visto esbarrados por aí. Tá? Isso é mato. Tá? E esse aqui, esse arilozinho aqui, vermelho, é praticamente licopeno puro. Né?
esse arilozinho tá aqui, em volta desse carocinho, isso aqui é praticamente licopeno. É 94,2 licopeno. Você não precisa nem purificar. Você isolou, já está com o padrão. E aí, procurando, a gente encontrou mais três fontes de carotenóide. Eu não vou falar aqui que ainda não foi publicada, mas futuramente vai ser publicado um trabalho com outras fontes de carotenóide. Ah, e aí você tem o licopeno padrão, tá, de melão de São Caetano. Outro carotenóide que era um problema sério é zeaxantina. Zeaxantina é, a gente extraía de milho, mas era dificílimo extrair. Fazia uma gororoba danada, emulsificava, então era difícil extrair. Então a gente começou a correr atrás de outros... outras fontes de zeaxantina. Achamos fora do país, mas aí a gente queria alguma coisa mais próxima da gente, e não precisava de importação. Tá? E aí a gente encontrou, tá? Vocês devem estar imaginando, tudo que é cor, a gente pega para o laboratório e vai examinar. Tá? Então, quer dizer, isso aqui foi um estagiário que levou. Tá? Passou, bom, o que tem isso aqui? Tá? Aí nós fomos lá ver. Tá? Isso é um solano pseudocápsico, tá? É uma plantinha que vende no mercado, é uma plantinha ornamental, é bonitinha, e a gente fomos ver o que tinha nesse vermelho, tá? Tá? E aí, para nossa surpresa, ela é riquíssima em zeaxantina. E aí a gente descobriu uma fonte de zeaxantina com uma capacidade fácil de se produzir mais um padrão, tá? A estação é simples, não apresenta dificuldade, tá? Encontrada com o milho. Então a gente, aí o que a gente fez? Será que essa planta é fácil de se reproduzir? Tá? Aí nós tiramos a semente, secamos e plantamos. Então na casa de cada um do laboratório tinha um pezinho de cor. Então quer dizer, nasceu, quer dizer, se houver necessidade, você tem agora associação com o agrônomo, na própria Embrapa, para fazer plantar e produzir mais essa planta para você fazer zeaxantina. Mas a gente já sabe que tem outras fontes melhores. Não vou relatar agora que não está publicado, mas já descobrimos. Então está aí a zeaxantina também, a pureza, tá? Esse é o padrão, né? E aqui é um beta-caroteno, beta-caroteno e zeaxantina. Então, pela cor, você já pode até diferenciar, né? Essa aqui é a luteína, tem a cor diferente. E aí, já que nós tivemos sucesso com caroteno, tá? Aí nós fomos trabalhar, que é uma outra exigência no mercado mundial, é a parte, são as tais substâncias com atividade antioxidante. Tá? O mundo todo está preparando alimentos que tenha propriedade antioxidante. Então, e essa parte de flavonoides, que engloba as antocianinas, são uma fonte de estudo imensa. E aí vem a nossa parte de fitoquímico também. Pô, será que a gente não consegue fazer padrões também para quantificar o quanto tem das antocianinas nas matrizes e nos processos? Por exemplo, você tem um suco, tá? Um suco de morango. Quanto tem de antocianina e qual a antocianina que tem ali? O quanto ela é representativa na parte de antioxidante? Então, se você isolasse cada uma delas, você teria essa resposta. E é o que a gente conseguiu fazer. Então, nós conseguimos isolar as seis antocianidinas, tá? As agriconas, tá? E ver, tá? Separadinha aqui, e a gente vê que são cores diferentes. Às vezes, muito sutis, mas são cores diferentes. E isso que vai dar o conjunto delas, a junção delas e um pH também, que vai dar as cores diferenciadas nas frutas, tanto na maçã, no morango e aí por diante, nas ameixas, tá? E aí a gente pegou, mais uma vez, 42 matrizes para saber quais as matrizes tinham possibilidade de isolar cada um das antocianinas que a gente queria. Tá? Então, nós temos uma aluna de doutorado fazendo, ela já está com 42 matrizes isolando e identificando e produzindo padrões para a gente poder quantificar.
Bom, e aí, o que que a gente faz no laboratório? Então, uma das coisas é carotenoide e antocianina, mas a gente faz também açúcar, aminoácido, cafeína, teobromina, aí entra aqui a parte flavonoide, antocianina, isoflavonas, ácidos fenólicos, taninos, carotenoide e vitamina C. Né? Fazemos também ácido salicílico, ácido elágico e punicalagina, que são taninos, tá? E aí, aí tem um projeto, que é até aqui com o Instituto da Escola de Química, que a gente está estudando, e ela queria saber, quantificar a punicalagina, que é um tanino. Aí compraram o padrão. Eu digo, não vamos comprar o padrão, vamos fazer aqui, compraram o padrão. O padrão deles é uma gracinha. Ele tem 85% já descrito e tem dois picos enormes de cada lado. Cara, isso não é padrão, cara. Vamos fazer aqui que o nosso padrão é bem melhor. Então a gente vai começar a fazer padrão de punicalagina, que pô, são separados os picos e a gente consegue fazer isso para a parte analítica. Fantástico. Então, quer dizer, até tem dificuldade de... É. E aí a gente também faz histamina, hipoxantina e hidroxiprolina. Então depois a gente vai... Vamos ver. E como a gente conseguiu montar os padrões, a gente começou a fazer, que está sendo muito requerido hoje em dia, é saber o quanto o organismo absorve daquela substância que vai te fazer bem, tá? Que seria a bioacessibilidade e a biodisponibilidade. Tá? Uma vez que você consegue ter os padrões para quantificar a análise e tem como é que se diz? Tem a técnica de você fazer a análise, a gente começou a trabalhar com bioacessibilidade. Então, foram feitas duas teses de mestrado, uma aqui com o estudo de química, na parte de alimentos, e outra lá, né, comigo, lá na rural. Duas teses com bioacessibilidade de carotenoide. O quanto o carotenoide chega no intestino para passar a parede celular. Então, quanto ele está bioacessível para falar que futuramente a gente vai estudar a biodisponibilidade, seria o segundo passo. Então, a bioacessibilidade a gente já começou a fazer também. Então, na análise de isoflavonas, né, hoje em dia é um estudo assim que todo mundo está querendo, principalmente as mulheres na parte de menopausa, ingerir isoflavona. E quanto tem de isoflavona naquele produto que estão te oferecendo, tá? E a gente começou a fazer análise, já que a gente consegue fazer os padrões, a gente conseguiu fazer análise quantitativa, tá? Então, só para ilustrar, tá? Por que a importância da isoflavona? O pessoal costuma falar que ela tem estrutura semelhante. A estrutura não é semelhante. O que é semelhante, que a gente pode dizer quimicamente, é a estrutura espacial. Você tem as hidroxilas dela na mesma distância. Isso faz o quê? Ela engana a enzima. Então, em vez de pegar o estradiol, pega uma isoflavona. Isso aí interrompe o ciclo da reação e aí você tem um conforto maior na menopausa. Tá? Então, as mulheres chinesas, as japonesas, elas têm menos problema com a menopausa, porque ingere desde sempre o soja, né? E aí, nós isolamos os padrões, tá? E fizemos um pool, tá? Por qual é a ideia de você fazer um pool? É porque aí você agora, com esses padrões, você pode agora tentar melhorar a análise, melhorar as condições de análise. O que se chama de melhorar as condições de análise? Diminuir o tempo, não perdendo a resolução. Tá? É um outro caminho que a gente está no laboratório fazendo. Mas antes disso, tá? Nós recebemos um funcionário do MAPA que ele queria saber como que ele poderia analisar fraude que o pessoal estava usando. Aí desde antigamente a gente já... O cara já tinha problema com fraude. E nós continuamos. Né? E o pessoal adiciona, tá, salmoura com proteína de soja em carne. Tá? Isso aumenta o peso, confunde o comprador, você está levando gato por lebre. Então, quer dizer, isso é proibido.
Né? Então, como é que ele pode fazer uma análise para dizer que o cara colocou soja ali? Aí no laboratório, eu falei assim, por que, que a gente não tenta analisar isoflavonas? Se ele colocou soja, e deu um resultado espetacular, cara. Nós conseguimos identificar uma sensibilidade de menos de 1% de proteína de soja. Porque a proteína de soja é um subproduto do óleo de soja, então ela é barata. Então o pessoal põe na carne e injeta uma quantidade maior. Então ficou maior. E aí a gente conseguiu analisar e aparece todas as isoflavonas. Né? E você vê, mata a fraude. E ele hoje em dia está usando isso no laboratório dele lá em Florianópolis. Para ver fraude em carne. Tá? E já fizemos um trabalho para a Polícia Federal também, usando essa técnica. E aí, como eu estava dizendo antes, a gente começou agora a tentar diminuir o tempo de análise. Né? Porque você fazer uma análise longa, além de gastar um tempo, você gasta muito solvente, que você fica bombeando. Além de gastar solvente, o que acontece? Você depois tem que descartar aquele solvente. Como nosso laboratório é um laboratório acreditado pelo Inmetro, a gente não pode mais jogar na pia, não pode mais jogar no ralo. A gente tem que guardar aquele solvente, estocar aquele solvente, botar no armazenar e depois mandar queimar. Isso é custo. Então, quer dizer, a gente começou a se preocupar em como é que a gente pode diminuir. Então, vamos ver na literatura o que é que estão fazendo. Tá? Aí a gente usou, tá, modificação no método, colunas com partículas menores de que 3 micra. Que é o que a gente usava, 5 micra e 3 micra, que a gente usa. A gente começou a usar, adaptando o gradiente e usando um fluxo mais baixo, com a coluna menor que 3 micra. Qual foi o resultado? Nós saímos de 45 minutos para 10 minutos, não perdendo resolução. Você tem os picos de linha de base separada, podendo ser quantificado. Então a gente começou a trabalhar com esse tipo de coluna e aí você tem, além de fazer os padrões, agora você tem uma análise muito mais rápida, muito mais barata em termos de solvente e muito mais econômica na parte de descarte de resíduo. Para o ambiente isso é fantástico. Né? O fluxo passou de 1,1,3 para 0,45, uma economia de 59%, redução de 59%. A pressão manteve-se praticamente a mesma, não alterando, não comprometendo o aparelho. Né? A fase móvel, tá, que a gente gastava 49,5 para fazer uma análise, passou de 5,4, 89% de economia de solvente, solvente para HPLC. Quanto custa esse, Cláudio? É um sacrifício a gente comprar, tem que estar batalhando para a FAPERJ, para CNPq. Né? E o tempo também, que é um tempo, passou de 45 para 12 minutos, 76% de redução do tempo. E a análise não sofreu comprometimento na sua resolução. Então a gente começou a trabalhar em cima disso para todos os outros. Então o carotenoide a gente saiu de 60 para 28 minutos. Tá? Aminoácido saímos de 40, de 35 para 12 minutos, vamos até, acho que aí. Então, o que a gente fez foi trocar uma coluna desse tamanho para uma coluna desse tamanho, tá? Está sendo vendido. Preço dessa coluna não variou muito. Nós chegamos a comprar, agora está um pouco mais alto por causa do dólar. Hoje deve estar mais alto ainda. Mas a gente comprou essas colunas em torno de R$ 1.600, R$ 1.700, que é basicamente o mesmo preço das outras, né? E aí, a gente com esse processo, fomos fazendo todo tipo de análise. Surgiu uma demanda de fazer fraude em queijo de búfala. Tá? O queijo de búfala, o leite de búfala é muito mais caro do que o leite de vaca. Então, o pessoal estava fazendo o quê? Estava misturando, mais uma vez fraude, estava misturando leite de, uma quantidade de leite de vaca, óleo de búfalo para fazer o queijo, tá? Se vocês prestarem atenção, o queijo de búfalo, ele é branquinho, branquinho. Por quê? A búfala, quando ela come o capim, ela digere todo o carotenoide e a vaca não. Então passa para o leite, da búfala não passa. E aí a gente conseguiu fazer uma análise no queijo,
analisando carotenoide. Aí a gente viu que consegue ver a fraude no queijo. E aí a gente também analisou a parte de retinol, se tinha alguma diferença na quantidade de retinol no queijo de búfala, no queijo de vaca. E aí o grande... Vou correr um pouquinho. Então o grande problema é... Padrões. Então a gente fez os padrões, de onde você tira retinol, tá? Do fígado. Comprou um pedaço de fígado, tá? E fizemos um padrão. Vamos passando mais rápido. Mais uma vez, aí, aminoácido, tá? Aminoácido a gente fazia, tá? Principalmente metionina e histionina, tá? A gente fazia aí em 35 minutos, passamos para fazer em 12 minutos com uma economia de 66%. Teoglobina, teofilina e cafeína, em café, em guaraná, análise de guaraná. Então a gente passou do tempo de 12 minutos para 4 minutos, 67% de economia. Isso aí também foi uma jogada muito interessante. A gente analisou hidroxiprolina. Hidroxiprolina é uma substância marcadora da maciez da carne. A carne tem... A dureza da carne é devido ao colágeno. Conforme a carne vai degradando, vai aparecendo hidroxiprolina. Então a gente conseguiu analisar a hidroxiprolina. Você vê que a quantidade de... A quantidade de aminoácidos é enorme, mas a hidroxiprolina está separada e a quantidade pequena de hidroxiprolina é até uma linha de base que dá para quantificar. Então a gente pode diferenciar carne de suíno, carne pele de frango e carne bovina, tá? Na análise de hidroxiprolina. Outra coisa que a gente está usando para uma tese de doutorado também, que é uma exigência do MAPA, é saber o frescor do peixe. Como vocês vão comprar peixe? Como é que você fala? Ah, o olho está fundo. Então, quer dizer, isso aí é empírico. Você não sabe se o peixe está fresco ou não. Então, mas se você... O peixe é um animal que ele é altamente ativo. Então, ele tem uma quantidade muito grande de ATP. Então, conforme ele vai... Você tira o peixe da água, o ATP vai começar a se degradar. O final da degradação dele é a hipoxantina. Então, se você analisa a hipoxantina, tá, você tem um processo de maturação, o sabor, tá, você vai ver o frescor do peixe. Né? E aí você consegue analisar produto de degradação do ATP. Então, a gente fez isso aqui também, numa coluna já pequena, com 12 minutos. Tá? Você tem todos os... o trabalho de hipoxantina e você pode rapidamente ver se esse peixe está fresco ou não está fresco. É o princípio da degradação do peixe. Tá? E aí vem a parte fitoquímica, tá? Que nós carregamos, apesar de trabalhar com alimento. Então, se a gente consegue fazer padrões, por que a gente não consegue isolar substância ainda não inédita? Porque até agora eu estou falando de substância conhecida. Então, a gente colocou uma aluna de mestrado, associada com o professor Braz, tá? E ela fez, tá? Uma, duas, três frações, tá? As frações de cumarina, as frações de cumaru, as primeiras frações tinha muita cumarina, atrapalhava, até que ela chegou a uma fração que não tinha tanta cumarina. Então ela trabalhou com essas frações e conseguiu isolar, tá? Seis flavonoides. Tá? Seis flavonoides. Aí que está interessante. Sempre acompanhando agora, já estamos acompanhando agora com massa de alta resolução. Isso aqui é da cumarina. Tá? E aí ela conseguiu seis flavonoides. Tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tá? Aí ela conseguiu, se vocês quiserem ver, está a tese lá na Rural, você tem a quantidade econômica que ela gastou, quanto ela gastou, quanto tempo ela gastou, está tudo escrito na tese. Né? E aí tem a grande vantagem. Como a pureza dela é muito alta, tá? O ressonância fica muito mais tranquilo de você analisar. Você só tem pico referente àquela amostra. Tá? Que o grande desafio de você fazer uma ressonância, quando a amostra não está pura, você vai aparecer pico que não é daquela tua amostra. E você está sempre na dúvida. Aqui não. Ela tem a quantidade pequena, mas as amostras dela só tem picos referente à substância que ela está trabalhando. Então ela fez proto, fez carbono 13, só tem 15 sinais referentes a 15 átomos de carbono. Fez a correlação homonuclear, tá? COSE.
deu para fazer a correlação da heteronuclear, né, com, apontando todas as correlações, tá? Isso dá uma interpretação. Aí voltamos para antocianina, trabalhando com arroz, arroz preto, tá? Você tem na literatura, tá? E tem essa faixa aqui que tem uma opção de substância que ainda não tinha sido identificada. Então a gente começou a isolar aquela fração pela aquela válvulazinha, aí isolou uma opção de picos. E aí, usando massa de alta resolução, a gente começou a identificar. Tá? E a ideia é essa, quando não tem substância conhecida na literatura, a gente vai isolar e fazer ressonância para identificar. Tá? E aí são os massas de alta resolução. Essa aqui é uma substância que não tinha sido relatada no arroz preto, que são uma triglicose. Né? Você vai faz o estudo dela toda, isso aí já faz fazendo alta resolução. Aí a gente já está usando, tá, UPLC, né? Você vê que a faixa de coisa é 2 minutos, né? Bem curto, né? O espectro de massa. E aí a gente começou a trabalhar, para encerrar, com bioacessibilidade. Tá? A gente quer saber quanto realmente você tem daquela substância que você ingeriu livre para entrar no seu organismo para fazer, para ter atividade. Tá? Aí a gente pegou uma aluna de doutorado, tá? A fração de composto liberado na matriz do trato gastrointestinal, que fica disponível para absorção. Metodologia, digestão in vitro, simulação de condições oral, gastrointestinal humana, etapa inicial para pedição de biodisponibilidade de composto. Tá? Então a gente fez uma digestão oral, gastrointestinal. Tá? O que a gente fez foi alimento rico em antocianina, fase oral, saliva, sintética, a gente comprou esse material todo, fase gástrica, pepsina, tá? pH, tá? Fase intestinal, bile, pancreatina, lipase, tá? E a extração no final e análise por CRAI. Tá? Analisando por CRAI, você partiu desse cromatograma e chegou a esse cromatograma. Você vê que só tem uma substância que não chega lá para ser absorvida. E como a gente sabe quem é, a gente pode dizer que quais as substâncias realmente tem potencial para ter atividade dentro do seu organismo. Tá? Então isso aí é, né? E o resultado de biocidade, você sabe, daquela substância que você ingere, daquele alimento, só 5% das substâncias de antocianina estarão bioacessíveis para ser absorvidas pelo intestino. Né? Então, mais ou menos, o trabalho é esse. Tá? Obrigado. Meio está aí. Né?